nas ondas da história local. Património, arqueologia, tradições, histórias da história de Lafões. Segundas-feiras, às 15, com repetição, às 18. E aos domingos, às 13 horas. Com Eduardo Nuno Oliveira, na Lafões FM. Um dos maiores símbolos históricos e patrimoniais de Vouzela é a sua praça principal, a Praça Conselheiro Moraes de Carvalho, lugar central e obrigatório de circulação na Vila Vouzelense, que combina um rico e importante conjunto edificado patrimonial a par com uma ambiência de charme que nos transporta para outros tempos. Desse conjunto edificado na praça destacam-se dois monumentos: a Casa do Antigo Tribunal, que agora é a sede do Museu Municipal, e a emblemática Capela de São Frei-Gil, do Santo Padroeiro da Vila de Vouzela. Mas, em primeiro lugar, quem foi a personalidade que deu nome à praça, o Conselheiro Moraes de Carvalho, e o que fez dele notável? De seu nome completo, Alberto António de Moraes Carvalho, nasceu no ano de 1801 em Vouzela e faleceu em Lisboa no ano de 1878. Estudou e formou-se em cânones. Desde logo fez parte dos liberais da Junta do Porto que se opuseram ao governo absolutista Dom Miguel. E uma vez fracassada essa revolução de 1828, teve que se exilar no estrangeiro. Primeiro, emigrou para a Espanha, daí o seguiu para a Inglaterra e depois para o Brasil, onde exerceu a advocacia. Regressou a Portugal no ano de 1848 e deu início a uma carreira social, política e parlamentar. Foi vereador e presidente da Câmara Municipal de Lisboa. Foi par do reino, pertencendo ao Conselho do Rei desde 1862. Foi deputado às Cortes, Ministro dos Negócios Eclesiásticos e Ministro da Justiça. Foi Conselheiro do Tribunal de Contas. Foi Governador Civil do Distrito de Lisboa, entre outros cargos. Também o reconheceram como maçom, iniciando-se num percurso de aperfeiçoamento moral, espiritual e intelectual. E nessa qualidade de livre pensador, discerniu sobre várias matérias do direito, envolvendo-se inclusivamente numa polémica com o teórico e político António Luís de Seabra por causa do Código Civil Português. Ainda teve diversas condecorações: sócio honorário do Instituto dos Advogados Brasileiros, sócio correspondente da Academia das Ciências de Lisboa, sócio do Instituto Histórico de França, depositário da Ordem da Rosa no Brasil, comendador da Ordem de Cristo e recebeu a Grande Cruz de Leopoldo da Bélgica. Mas grande mesmo foi a homenagem que os seus conterrâneos vouzelenses prestaram ao cidadão benemérito e ilustre e que serviu publicamente Portugal. Mandaram erigir, no ano de 1882, uma sua estátua em frente à Capela de São Frei-Gil, na praça que tomou o seu nome, Praça Conselheiro Moraes de Carvalho. E agora, mais uma palavra para os dois edifícios principais dessa praça: o edifício do Museu Municipal e a Capela de São Frei-Gil. O Museu Municipal instalou-se na antiga Casa do Tribunal de Justiça, tratando-se de uma construção do reinado de Dom João V, século XVIII, que mostra, nas janelas, uma decoração com frontões e aventais, que ostenta, por cima da porta principal, o mais antigo brasão municipal de Lafões que se conhece, e que exibe, ao cimo de tudo, um nicho com o sino das audiências. E do outro lado da praça fica a Capela de São Frei-Gil. É uma construção com origem na transição do século XVI para o XVII. Caracteriza-se por exibir uma frontaria com uma singular arquitetura ao estilo Dom João V, fruto de uma reedificação ocorrida na segunda metade do século XVIII. Esta capela assume especial importância na identidade religiosa local. Por um lado, é evocativa de São Frei-Gil, natural e santo padroeiro de Vouzela,
E, por outro lado, nela conserva-se e venera-se uma relíquia constituída pelo maxilar inferior desse mesmo santo vozelense, para ali levada, no ano de 1626, por concessão do prior do convento de Santarém. Muito se tem escrito sobre São Frei-Gildo de Vouzela, misturando-se não poucas vezes a realidade e a lenda. Almeida Garrete, Teófilo Braga, Essa de Queiroz, António Correia de Oliveira e outros, com mais ou menos fantasia literária, com mais ou menos pormenores, todos eles envolveram a vida do santo numa atmosfera filosófica, mística e alquímica, a lembrar o poema trágico Fausto, do escritor alemão Goethe, que é assim: em troca do conhecimento, da sabedoria e da iniciação na magia negra, Gil de Vouzela teria vendido a sua alma ao diabo num pacto que selara com o próprio sangue. No entanto, depois dos maiores desvarios, descrente da ciência, acabaria por renunciar ao mundo e teria professado uma vida religiosa no seio dos frades dominicanos de Santarém, ficando sepultado no convento dessa cidade. Mas, para além desta auréola de lenda e fantasia literária em torno da sua vida, o certo é que São Frei-Gildo foi um vulto importante da ciência, da cultura e da religião portuguesa e mesmo europeia do século XIII. Catedrático da Universidade de Paris, frade dominicano, nasceu em Vouzela e teve uma vida bem-aventurada. Por fim, também a embelezar a Praça Moraes de Carvalho e depois a Rua São Frei-Gildo, que vai dar à ponte sobre o Rio Zela, vêem-se integradas na paisagem urbana de Vouzela um conjunto de casas brazonadas, testemunho de velhas fidalguias lafonenses. Meus caros ouvintes da Lafões FM, não deixem de dar um passeio por essa Praça Moraes de Carvalho, antigo centro nevrálgico de Vouzela. Conheçam as coleções do Museu Municipal de Vouzela, façam uma prece e uma cruz junto à Capela de São Frei-Gildo e apreciem a arquitetura e a paisagem até às margens do Rio Zela. E, por fim, saboreiem um pastel de Vouzela. Até para a semana. Nas ondas da história local, património, arqueologia, tradições, histórias da história de Lafões. Segundas-feiras, às 15h, com repetição, às 18h. E aos domingos, às 13h. Com Eduardo Nuno Oliveira, na Lafões FM.